Salve Jesus, salve Maria Santíssima. Como todos vocês estão? Espero que bem. Aqui também, tá todo mundo bem. Então, e aí, preparados para a nossa projeção? Mais uma. Ó, caneta, papel, para anotar os acontecimentos, né? Algumas coisas que eu sinto. Eu vou escrevendo, gente. Eu tenho um monte de papelzinho anotado. Depois eu falo assim, ah, e depois eu vou pôr no caderno. Porque eu estou fazendo aqui junto com vocês, né? Ah, eu vou pôr no caderno depois. Acaba que eu vou ficando cheio de papel. Aí vou ter que tirar horas para colocar tudo no papelzinho, né? Ainda bem que eu coloco data. Senão estava no vinagre, como disse o senhor Gilberto Risato. Então, como foi o dia de vocês? Assim, eu espero que vocês tenham tido paciência com vocês e com as pessoas ao seu redor, né? Paciência, calma. Antes de responder, respirou profundamente, oxigenou o cérebro, né? É porque nós oxigenando, gente, nosso cérebro, nosso corpo, a gente pega lembranças também lá longe e aí a gente fala ou a gente se cala. Às vezes é melhor calar do que falar, né? Sei que é difícil. Eu mesmo é uma luta para ficar calada. E às vezes eu fico calada. Às vezes eu não falo tudo que está na minha mente. Nossa, penso tanto para responder, né? Achei que fui tão elegante e às vezes não fui tão elegante assim. Aí eu fico pensando comigo, meu Deus, ainda bem que eu respirei fundo, sabe? Ponderei várias palavras, né? Tá vendo, gente? Porque na hora do nervoso, se você não filtra, você vai ser muito pior para quem está ouvindo, né? Então, filtrando, a pessoa já ficou chateada, né? Ficou, nossa, assustou. E imagine se fosse tudo que estava na minha mente, né? E aí, eu agradeço a Deus pelo filtro, agradeço a Deus por ter guardado certas palavras que seriam desnecessárias. E assim a gente vai aprendendo. Isso é aprendizado, né? É desenvolvimento. A gente tem que crescer, tem que ficar. Temos que ser pessoas melhores, né? Melhores para a gente, melhores para o mundo. Melhor, sempre melhor. Eu já estou melhor do que eu era antes. Ainda falta, acho que ainda falta algumas encarnações aí para eu melhorar mais ainda. Mas estou no caminho. Trabalho no Templo Espiritual Mãe Santíssima. Estudo tudo que eu posso, tudo que eu consigo, nem que eu posso, tudo que eu consigo na realidade. Às vezes eu queria que o tempo fosse mais de 24 horas e parece que ele está diminuindo. Então, muitas coisas que nós gostaríamos de fazer, a gente acaba não conseguindo, né? Por falta de tempo. Então, vamos correndo atrás de alguma maneira. Então, assim, espero que todos vocês, junto conosco, obtenha essas premissas, né? De começar a estudar no seu tempo. Uma página por dia, depois duas, tá? Então, aprender aquela leitura um pouco mais dinâmica, procurar. Grifar o que é importante para você. Tem várias coisas, né, gente, que a gente pode fazer por nós. Às vezes a gente não consegue tudo, mas muitas coisas a gente pode fazer. Por exemplo, como no dia de hoje, que nós sempre, todos os sábados, nós fazemos a nossa projeção. Então, o importante é fazer o quê? Guardar esse dia, né? E ter mais paciência conosco, com as outras pessoas. Para você ficar bem, vou repetir todas as vezes que formos fazer uma projeção.
procure não encher muito a barriga, né? A gente faz um horário razoável, né? Nossa projeção. O correto é você não ingerir nada pesado depois das 6 horas. Mas aí, se você for comer, então tente ter a sua janta até as 8, 8:30 no máximo. Eu estou lendo um livro, depois eu, quando eu tiver terminado, vou fazer as minhas ponderações, eu passo para vocês também, que é um livro bem interessante, que eu não vou lembrar o nome agora, então não adianta perguntar, mas é um livro que ele mostra, é de um médico, ele mostra os horários que a gente tem que comer, se exercitar, ler, sabe assim, procurar de alguma maneira ver os horários. Os horários também fazem diferença no nosso corpo, para a nossa cabeça, para o nosso digestivo, enfim, para tudo. Tá certo? Então, é bem interessante. E eu comecei até a me exercitar no horário que eles estavam falando lá, que o melhor horário é de manhã e à tarde, né? Então, eu prefiro de manhã. Então, comecei a fazer esse... me exercitar na parte da manhã. Então é bem interessante, gente, bem interessante, tá? Depois a gente, além da espiritualidade, a gente também tem que estudar e ver tudo que é bom, né? Porque Deus deixou tantas coisas boas pra gente, né? Jesus veio com toda essa paciência, todo o amor que teve por nós e deixou ensinamentos maravilhosos, e a gente tem esse desenvolvimento físico e psíquico, né, mental. Então vamos trabalhar desenvolvimento espiritual, né? Então que nós possamos dar continuidade a tudo que foi deixado por nós mesmos, às vezes, né? Falo porque são reencarnações e reencarnações. Então tudo que foi deixado, né, pela humanidade, tudo que é de bom para a gente usar e captar para melhorar ainda mais a nossa existência aqui na Terra, né? Então, vamos lá. Hoje é projeção. Já deixou o seu ambiente agradável, com aromas, né, gente? Olha a aromaterapia, hein? Com aromas. Nós já falamos sobre isso. Se você for lá nas nossas redes sociais, a gente também tá jogando lá esqueci o nome que chama, shorts, sei lá, uns videozinhos falando, né, uns shortzinho falando, são vídeos curtos, tá, gente, falando exatamente sobre algumas essências, os incensos, porque a defumação, então tudo isso, ó, a gente está falando para que a gente use, né, as melhores essências para nós trabalharmos a nossa mediunidade, nosso intelecto. Tudo isso, a gente, faz uma diferença gigante, tá bom? Nas nossas percepções, né? No nosso psíquico. Então, quando a gente limpa, arruma o nosso ambiente, né? Deixa com uma luz agradável, um aroma agradável, que vai nos ajudar, né? Como a gente já falou, alfazema, a mirra, o alecrim, né? Todos esses aromas são muito bons e nos remetem, o jasmim, a verbena, abre nosso terceiro olho, abre nossa percepção para o espiritual, né? Apesar das pessoas já estarem fazendo esse trabalho, falar que não tem a ver com espiritualidade, projeção tem tudo a ver com espiritualidade. Por quê? Porque é o nosso espírito, não é? É o nosso corpo, né, astral, sei lá, nosso mental, que vai sair, o nosso corpo físico fica, né? Então, o nosso espírito é que vai caminhar, é que vai fazer a jornada, né? O corpo vai ficar. E depois nós retornaremos ao nosso corpo. Portanto, é espiritual. Correto, gente? Então, assim,
É gostoso. Ó, a cadeira, o sofá, a cama onde você está, ó, tá segura? Tá segura para você ficar tranquilo? O ambiente, aguinha. Já colocou sua água? Você está aí? Eu estou aqui. Já colocou sua água para frutificar? Eu gosto muito de colocar. E quando eu não coloco uma água, por exemplo, estou na minha casa, eu procuro, eu deixo, ponho a prece bem alta, porque aí frutifica toda a água que está na minha casa. A água do meu filtro, já vou imaginar, né? A água do filtro, as garrafas de água, tudo que está por lá vai frutificando, né? Quando você coloca uma prece, quando você coloca uma boa música, tá certo? Agora, gente, você leva sua água frutificada para casa, sua garrafinha de água para casa. Aí chega em casa, você vai colocar aquelas músicas horrorosas, assim, que não te eleva para lugar nenhum. Para onde vai a frutificação da sua água? Ou você vai discutir. Né? A gente fala no dia da projeção, não faça nada disso. Mas, para ser sincero, o melhor é não fazer dia nenhum. Melhor é ter calma, paciência e tentar remediar, tentar consertar as coisas sem grandes tormentos dentro de casa. Né? A sua casa é o lugar onde você vai se refazer, tá certo? E o lugar onde você faz a projeção, mais ainda, tá bom? Projeção e dormir, por exemplo, tudo combina. Tá? Porque você vai deixar seu corpo por algumas horas, por alguns minutos, e vai se refazer fisicamente e vai se refazer mentalmente. Tá certo? Então vamos lá. Então vamos cuidar de tudo isso daí. Vamos cuidar da gente, cuida do seu físico, cuida do seu espírito, da sua alma. E como a gente pode fazer isso? De diversas maneiras, né, gente? Diversas maneiras. A gente pode fazer oração para cuidado, né? Nós podemos fazer nossa meditação. Nós podemos fazer nossas reflexões. Outra coisa que pode refazer a nossa alma é gratidão, caridade. Tudo isso fortalece nosso espírito, fortalece a nossa alma. Às vezes a gente está meio chateado. Pode, faça, não acredite no que eu estou dizendo, não. Comprove, como dizia meu professor. Comprove. Então, um dia desses, quando você tiver, tente lembrar, se você tiver de mau humor, sei lá, meio chateado. Aí você olha para uma pessoa que está ali e fala bom dia, sabe? E nem espere que ela te diga bom dia, mas fale você bom dia, bom dia. Fale para outra pessoa bom dia, boa tarde, boa noite, sabe? De alguma maneira, quando vai chegar uma hora que alguém vai te retribuir, ou desde o primeiro, vai te retribuir com um sorriso. Às vezes as pessoas se assustam, né? Toma um susto, porque elas também não estão esperando. Hoje em dia é todo mundo muito, cada um pro seu lado, né? Mas assim, no final, sabe, passar os minutos, as horas que você estiver falando com as pessoas, dizendo bom dia, agradecendo, fazendo uma caridade, você vai ver, você vai estar mais muito, infinitamente melhor, infinitamente mais suave, infinitamente mais agradecido do que a pessoa pelo qual você disse alguma palavra para ela. A gente fica muito bem quando a gente faz uma caridade, quando a gente ajuda sem esperar retribuição alguma. Faz uma caridade sem esperar de volta. Claro que se retornar será ótimo. Eu costumo fazer o que eu tenho que fazer. Se me retornar bom, se não me retornar, se retornar para outra pessoa, para mim, se fizer o mesmo que eu fiz para outra pessoa, também está valendo, né? Se fizer a mesma coisa, a mesma caridade, né?
O importante é as coisas ruins a gente esquecer. Tanto as que a gente faz, a gente tem que dar um jeitinho de fazer a pessoa pela qual nós fizemos alguma coisa que desagradável, que não foi legal, né? Ir lá, né? Pedir desculpas. Não consegue pedir desculpas, vamos fazer alguma coisa que, sabe assim, que a pessoa saiba que você está se desculpando, né? Até a gente aprender a falar desculpa, me perdoe. Tá bom? Aí você vai fazendo alguma coisa que a pessoa entenda, ah, tá se desculpando, né? Tá, então tá bom. Alguma coisa a gente tem que fazer, gente. O que não pode é ficar com um sentimento ruim, nem deixar a outra pessoa também com esse sentimento ruim. Então, na projeção, eu costumo sempre falar sobre esses assuntos, porque a projeção é justamente para a gente estar livre desses sentimentos ruins, desse peso, sabe? Tudo que pesa a nossa alma, pesa o nosso caminhar, pesa no nosso desenvolvimento, pesa na nossa jornada terrena, pesa muito, pesa demais. Sabe, as coisas ruins e os pensamentos ruins pesam é um peso tão grande que te deixa corcunda, acaba com o seu joelho, acaba com o seu caminhar para o futuro. A gente fica pesado ao ponto de não querer fazer mais nada. A gente fica pesado ao ponto de falar, ah, estou depressivo, não quero fazer nada. Aí, a partir da hora que você fala, puta, não quero sair, não quero fazer mais nada, não quero sair, não quero fazer nada, quero ficar em casa, tarará, tarará. Aí você já começa a colocar um mundo de empecilhos na sua frente. Uhum. Daqui a pouco você realmente não faz nada. Aí daqui a pouco você também não quer mais viver. Aí é um problema sério, seríssimo. Porque você não vai ter coragem de levantar, tomar um banho e sair de onde você está. Não vai ter. Mas a treva é tão, tão astuta que você vai ter a coragem de tirar até a sua própria vida. Pensa bem. Você fica sem coragem de levantar, arrumar sua casa, tomar um banho, chamar alguém para sair, procurar um emprego, fazer sua comida, você fica sem coragem. Sem coragem de conversar com a sua família, de explicar o que está acontecendo, sem coragem de pedir ajuda, sem coragem de fazer nada por você. Mas você vai ter a coragem, porque a coragem de ir lá e atentar contra você. Não é uma tristeza? É. É uma coisa muito triste. Ninguém deveria deixar de viver. Ninguém deve deixar de olhar o mundo com os olhos de Deus, com os olhos de Jesus. O mundo que Ele nos deixou é maravilhoso. Concordo com vocês que algumas pessoas fazem esse mundo lindo ficar extremamente escuro, extremamente feio. Mas a gente não pode deixar de ver as coisas boas. Eu costumo brincar e falar o seguinte. Assim, eu vejo, né? Às vezes estou assistindo, não sei o quê, estou assistindo lá. Falo, ai, que lindo! Certos lugares são lindos e maravilhosos. Eu não tenho coragem de ir. Mas sempre que eu estou assistindo, eu agradeço. Agradeço aquela pessoa que filmou. Agradeço. Agradeço aquela pessoa que foi, viajou, foi até lá, filmou, gravou, pegou tantas informações e colocou para a gente assistir, colocou para a gente ver. Sabe? Mesmo que seja o trabalho dele, parabéns pelo trabalho. Porque é maravilhoso, porque é muito maravilhoso. Eu não tenho coragem, mas eles tiveram. Eu estava vendo umas imagens maravilhosas de vulcões, não é? É lindo, hipnotizante.
vou lá nem pensar. De animais, falando com um amigo, eu quero ir para a Austrália. Nossa Senhora, morro de medo da Austrália, pela quantidade de insetos e bichinhos estranhos que tem por lá. Que matam a gente muito rápido. Sabe, sim? Então, assim, tenho medo. Mas é lindo. Agradeço a quem vá e nos proporciona assistir, saber sobre essas coisas, né? É muito legal, muito, é muito bom. Essas pessoas estão utilizando a informática, estão utilizando o desenvolvimento tecnológico para as coisas boas, para nós, para todos nós. Pessoas, às vezes, que não têm dinheiro suficiente, porque sua grande maioria, para sair do seu país e ficar bem indo ao país, a outros países, não consegue, mas aí a gente consegue estudar, assistir, ver de onde a gente está. Não é maravilhoso? É maravilhoso. Então, quando você estiver muito triste aí, quebrado, chateado, querendo fazer um monte de bobagens, ai, pensa duas vezes. Pensa duas vezes. Procura um amigo para conversar. Pode vir conversar com a gente também aqui. Mas não atente contra a sua vida. Uh-uh. Tá? Aguenta firme. Se a gente aguentar, tudo pode melhorar. Tudo. Tá certo? Então, seu lugar, tá tudo ok. Seu ambiente, né? O caminho, a gente vai falando outras coisas, né? Voltamos à nossa projeção aqui. Mas tudo é conhecimento, né? Tudo é espiritualidade. Então, eu sempre anoto aqui, ó. Vou falar de novo. Isso aqui eu já falei, mas é bem legal, porque a gente tem que entender. O que é, como eu falo, corpo físico? É o corpo carnal, expalpável, né? Instrumento para observação, experiências e aprendizado, esse nosso corpo. Tem o corpo etérico, que é a união do duplo etérico, que é o corpo astral, e o corpo mental, que é uma aura, né? É uma aura que fica aqui. Uma vez eu até fazia uma brincadeira antes, assim, que você tem que ficar numa parede toda branca. A pessoa que você quer ver, a aura, fica na parede toda branca, você fica uma certa distância e fica aqui, olhando por terceiro olho fixo, né? Tentando piscar o menos possível. Daqui a pouco você começa a ver o tamanho da aura da pessoa, né? Esse é o corpo etérico. Aí tem o corpo astral, que possui a mesma forma, nossa forma humana, né? E as manifestações nesse nível se dão pelas emoções e sensações. Tem o nosso corpo mental inferior, aqui foi dividido, né, gente? Que contém a estrutura das nossas ideias, os nossos pensamentos habituais, e é uma ligação e harmonização entre razão e emoção. E o nosso corpo mental superior, que visa o aprimoramento do ser e é um lugar de raciocínio criativo. A força da mente, que é poderosa, né? Aí a gente colocou aqui alguns, mais dois, que também, né? Que é o corpo búdico, que é o corpo atemporal, que usa a técnica de atingir essa dimensão superior. Aqui ficam armazenadas as experiências e acontecimentos do ser. E o corpo átmico é o eu cósmico, que constitui a essência divina em cada ser. Eles separaram, vão separando assim. Eu coloco assim, corpo, meu corpo físico, meu corpo etérico, e aí eu pego meu corpo astral, né? E junto
com meu corpo mental inferior, superior e búdico. Que esse vai ser minha alma, meu espírito. Esse que vai carregar tudo isso. Vai carregar a razão, as experiências, as emoções, as sensações, tá? Com o passar do tempo, a gente vai estudando melhor isso. Por quê? Porque algumas coisas, quando a gente está no plano espiritual, algumas coisas vão se dissipando. Isso fica aqui, quando a gente está aqui na Terra. Quando a gente vai para o plano espiritual, aí já muda um pouquinho algumas sensações, algumas coisas, tá certo? Aí vira um perispírito, tá bem? Que carrega o seu, é o seu eu, né? O eu cósmico, tá certo? O seu átmico. Então, a gente tem que lembrar que quem vai andar, quem é meu espírito. Esse que vai sair do meu corpo. Tá bom? Nós, se você puderem, vocês, seria bem legal se todo mundo pudesse ver, nós vamos sendo conectado pelo nosso cordão de prata, nosso cordão umbilical, mas um cordão de prata ligado ao nosso perispírito. Vocês já viram em alguns desenhos, eles têm, né? As carpideiras, no Hércules, por exemplo, um desenho que tem aquelas bruxas que corta, né, com a tesoura, e aí ela vai subindo lá. Então, é o corte, né? Que é quando a gente vai e realmente desencada. Tá certo? Então, aí há esse corte desse cordão. Mas para nossas viagens astrais, para todos os nossos, tudo que a gente vai fazer, quando a gente está trabalhando com a mediunidade, né, na psicofonia, na psicometria, onde for, a gente está ligado, sempre ligado com esse cordão, tá bom? Nosso perispírito. Ele pode até sair um minutinho para pegar informações, já volta e já estamos lá de volta. Tá certo? Então, nós temos os nossos chakras, lembre-se disso, nossos pontos de chakra tem que estar alinhado e equilibrado. E tudo dentro dessa comunhão, tá bom? Material e espiritual. Então, vamos lá. Tá todo mundo bem? A aguinha, a luz. Estão confortáveis? Já pediu para todos não fazerem barulho, não baterem na porta, pelo menos por mais uma meia hora aí. Vamos ficar concentrados, tá bem? Então agora nós vamos ouvir sempre, quando a gente vai fazer, né, uma cerimônia, vamos ouvir um shofar, em seguida eu vou fazer a prece para que nós possamos fluidificar nossas águas e nosso corpo. E depois vamos à nossa viagem. Oração pela humanidade, Bezerra de Menezes. Jesus, Divino Senhor, te suplico, cura os enfermos, tira os males que assolam os homens. Só tu, Senhor, tens o poder, só tu tens a grandeza. Tu és o sol da primeira grandeza. Tu és a luz que ilumina o mundo. Tira, Jesus,
a dor da alma. Tira o rancor dos corações. Afasta as doenças. Faze com que esses filhos tornem-se como crianças. Tu és, ó Pai, Tu és a luz e a sabedoria. Tu és o caminho. Tu és a verdade. Tu és o sol. Tu és a água. Tira, Jesus, a prepotência dos corações. Faze com que se tornem crianças diante de Ti, para ensiná-los o Teu caminho. Tu podes, Jesus, Tu colocarás nestas águas o remédio celestial do Teu amor, que curará todas as doenças. Torna-os dóceis, faz-os entender o valor da caridade. Limpa os corações. Sou apenas o Teu servo e a Ti obedeço. E Tu disseste: estendei as mãos a Ti. Jesus, a Ti estendemos nossas mãos sobre os homens. Bendita água que desce e fluidifica todas as casas, limpa todas as almas. Bendita seja a água santa que desce agora do céu. Vamos agora respirar profundamente. Inspire e expire. Bem tranquilamente. Movimente seus pés. Sinta os seus dedos. Sinta os seus pés. Vamos subir lentamente. Vamos sentindo os músculos das pernas. Sinta os seus joelhos, suas coxas. Sinta o seu quadril. Sinta todo o seu tórax, sua barriga. Sinta as suas mãos, seus braços. Inspire e expire. Sinta seu pescoço. Sinta a sua cabeça. Seus olhos, boca, nariz. Respire profundamente. Inspire e expire. Mas tranquilamente, relaxadamente. Só lembre que temos uma luz iluminando a nossa cabeça. E essa luz vai passar por nossos pontos de chakras, ajudando no equilíbrio de cada ponto. Inspire e expire. Tranquilamente.
a luz branca vai passar por nossos pontos de chakras, começando pelo coronário, que vai ajudar no nosso conhecimento, nossa consciência, nossa espiritualidade. E essa luz vai descendo, chegando no nosso terceiro olho, ajudando com nossa intuição, nossa lucidez, confiança, meditação. Vamos descendo e vamos no nosso chakra da garganta, nossa comunicação, expressão e inspiração. Descendo mais um pouco essa luz no nosso coração, nossa aceitação, amor, nossa compaixão, nossa sinceridade. Descendo mais um pouquinho, temos o nosso plexo solar. Vamos ali colocar toda a nossa força, melhorar nossa personalidade, melhorar nosso poder e determinação. Essa luz vai descer mais um pouquinho no nosso sacral, nosso umbilical, que é a nossa sensualidade, a nossa sexualidade, a nossa sociabilidade. Depois a gente vai para a raiz, para o chakra Kundalini, que é o ponto na última vértebra na nossa coluna. E ali vai se iluminar com a nossa energia, com a nossa, vai ajudar na nossa estabilidade, nosso conforto, nossa segurança. Estamos totalmente iluminados. Então vamos descer essa luz para os nossos pés, que onde tudo começa na nossa existência. Nós levantamos e saímos andando. Também vamos colocar essa luz nos nossos pontos de força, nas palmas das nossas mãos, bem no centro. Estamos totalmente energizados com essa luz. Então nós precisamos nos levantar. Vamos levantar da posição que estamos. Deixe o seu espírito levantar. Sua alma, seu corpo astral. Ela levanta seu corpo espiritual e seu corpo físico fica estabilizado. Estamos seguros porque estamos presos para o nosso cordão de prata. E nós vamos, como se estivesse nadando no ar, nós estamos volitando. E para isso, não tem paredes. A nossa alma pode ir para onde quisermos. Atravessamos portas, atravessamos paredes. Atravessamos tranquilamente. Seu corpo tranquilamente
você deixou e a sua alma está indo juntamente com o seu guia espiritual, seu anjo da guarda, seu protetor. Estamos seguindo. Siga a luz. Sigamos essa luz e vamos nos encontrando com outros pontos de luz. São os nossos amigos. Todos nós estamos juntos, estamos seguros nas seguras mãos de Jesus e estamos seguindo para o nosso encontro de todos os sábados, para o nosso encontro de almas, para o nosso encontro de estudo. Sigamos a luz. Estamos voletando pelo céu, passando por nuvens, sentindo a brisa. Estamos subindo, subindo. Sigamos esses amigos que nos levam pelas mãos para a nossa sala de aula. Mas alguns vão para os jardins do nosso lar. Que os grupos se encontrem e que nós possamos nos entender e aprender. Sigam a luz. Se conectem com o plano espiritual nesse exato momento.
voltar, mas primeiramente vamos agradecer a todos esses amigos e irmãos, todos esses espíritos que estão ao nosso redor, nossos amigos, nossos mentores, nossos guias, nossos anjos da guarda. Agradecemos a Jesus, a Maria Santíssima, mais uma oportunidade. Estamos todos agradecidos por mais esse encontro, por mais esse estudo. Guardemos na nossa alma todos os ensinamentos. Mas agora precisamos retornar. Estamos dando tchau e agradecendo. Estamos sendo puxados como verdadeiros ímãs ao nosso corpo. Vamos sentindo agora pelo retorno a brisa, o ar, as nuvens. As paredes não existem, a altura não existe. Estamos volitando de volta para o nosso corpo. Vamos chegar ao nosso corpo como quem deita em nuvem, em algodão macio. Voltemos ao nosso corpo. Tenhamos consciência da nossa respiração. Respirem profundamente. Inspire e expire. Inspire e expire. Estamos voltando. Comecem pelos dedos dos pés. Sinta seus pés. Sinta suas pernas. Vai sentindo, vai subindo. Os joelhos, as coxas. Seu dorso, né? Que é o tricuadril e os braços. Suas mãos, movimente, movimentos leves, mas se movimente. Inspire e expire. Sinta sua cabeça, seu pescoço, seu rosto, sinta seus olhos, seu nariz e boca. Estamos conectados novamente ao nosso corpo. E agora, por último, vamos abrir os nossos olhos. Estamos aqui novamente. Sãos e salvos, e um pouquinho mais sábio. Todos os ensinamentos são maravilhosos. Tudo que nós podemos aprender com a espiritualidade, e tem muitas coisas que podemos aprender com pessoas humildes, porém sábias, humildes e de um coração grandioso, riquíssimo, que faz a diferença na nossa existência, que faz diferença na nossa vida. Saibamos sempre aproveitar
que de melhor o ser humano tem. Alguns estão aqui, como nós podemos aprender nas nossas viagens, estão aqui por dívidas reencarnatórias, um processo de aprendizado que está começando, outros em oportunidades únicas, se não conseguirem resolver as suas pendências nesta, irão para outro planeta para começar novamente, começar do zero. Que nós possamos subir os degraus que precisamos para ascensionar. Não vamos pensar pequeno, vamos pensar grande. Para alcançarmos grandes patamares, para podermos ser espíritos iluminados, poder ajudar cada vez mais e mais a quem necessite, até não ter mais ninguém que necessite. Uma utopia, talvez. Mas a gente corre atrás disso. Que as nossas experiências, que as experiências de vocês, com as projeções, façam com que vocês se tornem mais leves. Que essas experiências dessas viagens nos traga paz, iluminação, que faça com que nossos pensamentos se tornem mais bonitos, menos agressivos, que nós consigamos fazer com que na nossa existência só passemos para as pessoas harmonia, né? Que a gente consiga passar para as pessoas a harmonia que nós sempre vamos buscar. Essa harmonia que nós acabamos de trazer do nosso estudo espiritual. Essa que nós encontramos com o nosso anjo da guarda, com os nossos mentores, nossos amigos. Às vezes fico um pouco emocionada até. Porque a gente tem, no dia a dia, nós temos várias coisas acontecendo, boas e nem tão boas assim, graças ao nosso bom Deus. A gente não presencia grandes tragédias, não na nossa frente, a gente fica sabendo, mas mesmo assim, toda essa dor, a gente precisa canalizar ainda para o bem. Então, nós estávamos falando de um assunto, né, que era paciência, calma, discernimento. Eu ia fazer uma outra oração, mas aí fiquei com vontade de fazer e do nada virei a página, nossa, oração Dr. Bezerra de Menezes. E calhou com tudo que nós estávamos falando antes. Não é mesmo? Um pouquinho antes. Então, olha como coincidências não existem. Eu pego mesmo aleatório. Essa oração está no nosso livro de orações do volume 1. E essas orações são maravilhosas. E agora na nossa viagem, a sensação que eu tenho é desse reencontro com algumas pessoas que me foram muito caras e que já foram para um plano espiritual. E agora elas estão aprendendo e ensinando. Isso é maravilhoso. Então esse reencontro, esse encontro e reencontro de almas é grandioso. Então vamos escrever, ter as nossas experiências escritas,
Vamos lembrar sempre dos nossos encontros e se a gente não lembrar direitinho, mas que a gente guarde a sensação. Guarde para a sua semana, tá? Até o nosso próximo encontro. Guarde, estude o máximo que você puder sobre o que nós estamos conversando. Tenha paciência com você, tenha paciência com as pessoas ao seu redor. Não tem nada que explique melhor para as outras pessoas como você está mudando, como você está melhor do que elas olharem para você e sentir e ver a diferença, né? Olhar para você, prestar atenção nos seus gestos, na sua vida, no que você está fazendo e falar, olha, se fosse em outra época, ela faria diferente. Não tem nada melhor do que mostrarmos como estamos indo bem, verdadeiramente indo bem, né? Não estou falando de fake, não estou falando de você sorrir, mostrar uma vida linda nas redes sociais e, na realidade, você está derrotada, acabada. Os haters conseguiram entrar no teu mundo e acabar com a sua existência. Os haters, né, as pessoas que têm ódio do outro, né? Nossa, é uma coisa assim absurda. Todo mundo sabe como ninguém criticar. Mas é muito difícil alguém chegar e falar, está precisando de alguma coisa? O que eu posso fazer por você? E é esse o nosso trabalho aqui, no Templo Espiritual Maria Santíssima. O que nós podemos fazer por você espiritualmente? Como nós podemos te ajudar? O que você precisa? Nós aqui falamos as coisas que você precisa ouvir. Nós também vamos te ajudar e vamos te, sabe, levar ao caminho que te ajude no que você precisa. Carregar você nas costas nós não podemos. A cada um de acordo com suas obras. Mas com certeza, Jesus está te carregando no colo quando você está mais precisando. O que nós precisamos fazer verdadeiramente é sentir. Nos nossos momentos, meus momentos mais difíceis, de dor profunda, são os momentos que eu fico quieta e é nesse momento que eu tenho todas as respostas que eu preciso. Eu fico quieta comigo mesma, faço minhas orações, os meus pedidos e em seguida algumas coisas acontecem e eu penso, tá aí a minha resposta. Não preciso que ninguém me diga. Eu mesma converso com Deus e ouço. Mas às vezes, a gente também precisa de respostas e a gente quer ouvir de alguém. Graças a Deus, os espíritos ainda podem vir por meio de alguns médiuns, que nós precisamos saber quem são esses médiuns, se realmente são boas pessoas e ouvi-los. Por isso que tudo que nós fizemos aqui foi alinhar os chakras para que nós possamos ver, sentir, falar e entender cada ser. Então, que nossas projeções sempre sejam, eu vou falar sempre, para o nosso bem e o bem de todas as pessoas que estiveram ao nosso redor, e que conviva com a gente, nem que for um segundo, mas que ela sinta
todo o amor e todo o nosso trabalho, toda a nossa sapiência. Então, que vocês tenham uma ótima semana. Fiquem com Deus. Que Maria Santíssima ilumine o coração e os caminhos de todos vocês. Lembre-se que amai-vos uns aos outros como eu vos amei. É a máxima que Jesus nos deixou. Se a gente conseguir um pouquinho disso, será maravilhoso. Então, fiquem com Deus. Salve Jesus e salve Maria Santíssima. Até a próxima.